O convite que eu venho fazendo aos liberais já há algum tempo é que cada vez mais a gente empreenda. Como o Thales falou ontem, a gente tem uma definição clara e um conhecimento muito, muito notório de como o mercado funciona. Mas às vezes a gente não usa essa definição clara de como o mercado funciona na prática empreendedora. Eu vejo ainda um receio gigante nos movimentos liberais adolescentes, juvenis, vamos falar assim, pessoal de 17, 18, 19 anos, em empreender e colocar a cara a tapa, em errar. Nós temos ainda uma vergonha muito grande em ganhar dinheiro. A gente ainda tem várias pessoas do movimento liberal que querem empreender, mas tem aquela trava de o que eu vou fazer para empreender, como eu vou empreender, como se empreender fosse um bicho de sete cabeças que só é colocado para algumas pessoas que têm o poder notório da mente. Estou parando de falar há um tempo essa coisa de que o empreendedor é um herói do Brasil, de que o empreendedor no Brasil é muito difícil. Esse discurso está começando a atrapalhar a gente a ter coragem de empreender. Esse discurso está começando a fazer o jovem achar que realmente empreender é um caminho impossível de ser feito. Esse discurso de querer tratar o empreendedor como um herói, uma pessoa que realmente desbravou, praticamente um bandeirante, né, que entrou na mata, foi cortando pro mato e conseguindo prosperar, fez com que a juventude brasileira tivesse medo de empreender. Parecendo um caminho mais fácil, é um caminho de um concurso público, é um caminho de uma profissão liberal, uma profissão de liberal, no caso, um advogado, ser médico e não empreender, e apenas ter realmente sua profissão e não abrir um negócio disso. E acaba que com isso, nada contra quem toma as atitudes, mas o impacto que a gente faz ele é reduzido. Imagine o impacto que cada um de vocês tem se conseguirem resolver problemas na sociedade. Eu compacto muito com o que o Thales falou ontem, que empreender é resolver problemas. Se cada um de nós usasse todo o conhecimento que a gente tem para resolver problemas, quantas pessoas não seriam beneficiadas pelo que a gente faz? Nós temos aqui no movimento liberal, não só nessa sala, mas em todo esse hotel, em todas as palestras que aqui estão ocorrendo, conhecimento diverso, disperso e gigantesco, tenho certeza, para resolver quase qualquer problema que o Brasil atravessa hoje. E que bom, o Brasil, nesse caso, tem muitos problemas. Nós podemos resolver esses problemas. Agora nos falta, com toda a liberdade da palavra, nos falta coragem.